Castro? Também. Tem que me curar. Que lá eu derrubei. Sim, fui mais pra frente. Avisa, filho. Estão varando a casa, Castro. Vocês estão na esquerda ainda, Castro? Na casa 259, lá. Vocês estão sem marcador. Não, vocês estão na esquerda ainda, né? Casa bem no centro ali daí. Correu lá no fundo, lá de novo. Tá correndo lá. No mesmo lugar. Boa. Derrubou. Ó, tem um cara dentro da casa lá. Eu vou dar HE dentro da casa. Pera aí. Isso, eu tava só o braço pra fora, né? A arma. Isso. É, então era isso aí. Fez um pra mim. Da direita. Visual dos inimigos, estão vendo pra cima de vocês, hein? Estão na área aberta já de novo. Passaram a área aberta. Qual a posição de vocês? Não vejo o pisca-pisca de vocês, hein? Tá dentro da casa, está do lado de fora da casa de vocês. Ô, Nil, lá atrás do poste, ó. Azimuth 265. Vocês estão do lado da casa? Só confirma a posição. Estamos dentro da casa. Tá atirando em você, né? Ah, eu tô no blindado. Não... Ah, só tem HE, velho. Não tem. Dois mesmo. Metralhador aí? Sim, eu não tenho mais metralhador. Na nossa esquerda.
retornando em direção ao ponto 50. Certo. Tá, munição de mais 10. 11 tiro HE, 1 tiro HE AT e 0 tiro de coaxial. Você acha que ainda que dá pra ir pras outras duas? Dá. Então bora. Te atropela eles, na dúvida, qualquer coisa. Hot kill. Qualquer coisa, eu entro com o blindado no meio da cidade, eles ficam atirando no blindado e vocês usam o blindado pra atirar neles. Positivo. Tá, vamos reagrupar. Vou marcar um ponto aqui no mapa, na carta. Eles já estão aqui, né? Cadê eles? Ah, pensando aqui, ao invés da gente cortar na montanha, a gente voltar na linha reta aqui.